Gu, quanto tempo você gosta dessa seriguela? Sim. Qual que você gosta mais, assim? Mais docinha, mais vermelhinha? Ah, mais docinha é melhor. Como que você escolhe ela? Aquelas de vez, né, Gu? As mais de vez. Como que é? Mostra aí. Tipo assim, ó. Só o purê mais maior um pouco. As laranjinhas você não gosta, não? Também gosto, mas essas preferências, tipo essas aqui, ó. As de vez. Solta aqui pra mim. Aí. Essa aqui, tô. Vamos pegar já? Tipo essa aqui, né? É. Vocês fazem suco também, essas coisas, ou não? Faz. Eu gosto mais dessas assim, quer ver? Eu gosto mais dessas, né? Assim, ó. Esse nome é melhor. A mais verdinha, né? É. Não gosto muito de madura, né? Olha aqui a madura. Olha a madura. Mostra pra mim aqui como é que é a madura. A madura e a madura e a verdinha. Então vocês gostam da mais verdinha, né? A madura, vocês... Ah, por que você não gosta da madura? Ela é tipo um pouco meio podre. Deixa eu bater uma foto. E é isso aí. Esse aqui é o pé de seriguela. A gente, quando a gente fala assim do Nordeste, do Norte, clima mais quente, aí esse é um pé que gosta muito do calor. É o pé de seriguela. Então você pode plantar aqui tranquilo. Só que assim, você tem que imaginar que cresce muito. Olha o tamanho que fica o pé. Mas assim, é muito gostoso. Você vê as crianças na época de dezembro e janeiro, que é onde dá, fazem a festa. Gostosa, bem saborosa. A carga é muito grande. A carga é muito boa. Mas você tem que imaginar sempre aquilo que eu falo. Quintal pequeno. Faz muita sombra. E aí, Bê, você gosta de seriguela? Não gosta? Que coisa feia. É isso aí, dá pra fazer suco, um monte de coisa. A gente tá aqui no norte de Minas, mais ou menos em Montes Claros. Mas não só no norte de Minas, eu já vim no Ceará, já vim em vários lugares. Em clima quente. Quente que eu falo que eu tô até sem camisa, que aqui é quente, quente mesmo. Joga não. Tem um caldinho gostoso. E é isso aí. Só mostrando pra vocês o pé de seriguela aqui, a galera tá fazendo a festa ali. E vambora, vamos comer também. Até mais. Passa aqui, ó. Mostra aí. No caso, vocês comem com casquinho tudo? Como é que vocês comem? Eu tiro só esse. Quer ver? Esse bichinho daqui, sabe? Só o talo que você tira. Tem aqui e lá, bom. Come aí pra gente ver, então. Aqui, ó. Aí você come inteira. Um talo pequenininho aqui. E já pode comer com a casa. Então com casca e tudo vocês comem. Aline? Oi, Neia, porque o negócio aqui é rápido, não é pra ficar sentado, você não. Até escorre o carro. Tem esse talo pequenininho. Aí você vai torcendo. Ele vai quebrar. No que quebra já pode comer já. E a semente, você engole? A semente não. A semente. Então tá vendo, tira aqui o talinho, ó. Só puxa o bocado um pouco e. Tirou o talinho, come inteiro. Bom. Você não gosta não, Bê? Não. Oi, tá? Bom dia, pessoal. Bom dia, todos bem? Eu amei. É isso aí, garotada. Vamos lá. Boa. Tchau, tchau. Curte aí, seriguela na sua casa, se o clima for quente. Vai soltando de pouco em pouco, entendeu? Solta um, marca um tempo, solta outro, marca um tempo, solta outro.